Em março do ano passado, a Prefeitura de Poços de Caldas proibiu a entrada de visitantes e instalou barreiras sanitárias. Em agosto, elas foram retiradas e a cidade voltou a receber os turistas. Porém, a procura tem sido até 60% menor. Nós entendemos que, devido à pandemia, nós estamos com a capacidade de ocupação reduzida, tá? Nós entendemos isso. Nesse momento. Por outro lado, a demanda está muito baixa, né? Então, realmente, para que a gente possa atingir esses índices, nós precisamos fazer algumas promoções, alguns pacotes, né? Utilizar do que cada hotel tem para oferecer, para que as pessoas possam vir e se sentirem seguras também. Mas para receber esses hóspedes, existem algumas medidas a serem respeitadas. Este hotel, por exemplo, está trabalhando com capacidade reduzida. Cartazes de orientação foram instalados em todos os corredores e tapete higienizador. Desde o ano passado, né, no período onde nós estávamos ainda sob o lockdown, houve um trabalho muito bem feito, pelo Sindicato de Hotéis, o Convention Bureau, o Conselho de Turismo, na elaboração de um protocolo específico para a área de turismo, né? Então, eu diria que os nossos protocolos, os protocolos de turismo de Poços de Caldas, são um dos mais completos a nível Brasil. E entendemos que é, sim, necessário a utilização desses protocolos para manter, né, a segurança tanto dos nossos clientes quanto dos nossos colaboradores, né? Então isso realmente é um fator muito importante nesse momento. E o perfil dos visitantes também mudou. O público que mais frequenta Poços de Caldas continua sendo o público do estado de São Paulo. Durante o período de pandemia, houve sim uma certa procura de pessoas de cidades próximas, né, que querem passar o fim de semana num local agradável, como Poços de Caldas. Então isso vem acontecendo também. Mas a grande maioria ainda continua sendo o estado de São Paulo. Um exemplo disso é esta família de Nova Resende, que viajou cerca de 1h30 para descansar um pouco em Poços de Caldas. Passamos aí um ano de 2020, início desse ano, com muito isolamento, né? Então acho que precisávamos aí tirar um tempinho, dar um passeio para as crianças poderem divertir um pouco. Mas antes de sair de casa, as crianças receberam uma orientaçãozinha. Elas já estão já bem cientes, né? Desde com esse tempo todo que a gente vivendo, já aprenderam também. Sempre usar máscara, né? Sempre fazer a desinfecção das mãos, evitar aglomeração. Então elas já estão bastante conscientes da necessidade. Regras que já foram decoradas pela filha. Usar máscara, pôr álcool em todas as lojas, não pôr muita mão nas coisas, né? Ter mais espaço, assim, sem aglomeração, festa, essas coisas. E que, inclusive, está adorando passear pela cidade. Estou gostando muito, lugar aconchegante, legal, bonito. Tudo bem, o ar livre, coisas para fazer. Muita coisa de bonito, as árvores, as plantas, os lugares. Mas a vinda para Poços não é novidade para a família. Principalmente por conta, assim, da tranquilidade, de não ter muita aglomeração. Essa praça é muito convidativa, né? Porque ela é bem arejada, gostoso. E nós sempre gostamos muito de vir a Poços. O que mudou mesmo foi o comportamento dos visitantes e dos estabelecimentos comerciais. Tem todo um cuidado muito, muito grande, né? Muito específico, com álcool em gel, restrição de muitos contatos, mas isso não impediu da gente estar vindo, né? A praça também é muito convidativa, está bem, bem gostosa, não tem aglomeração. Então, assim, nós ficamos muito felizes com o passeio. Mas mesmo com esses turistas, a procura ainda é muito baixa, o que tem impactado a economia do setor de turismo. Poços de Caldas acaba também sendo um grande refúgio, principalmente, né, para a população de São Paulo, visto que, vamos dizer, que a situação está mais crítica na região de São Paulo. E hoje Poços de Caldas, através dos seus hotéis, bares e restaurantes, trabalham o seu protocolo muito bem feito e isso tem se destacado hoje aqui no sul de Minas. Então, friso que Poços de Caldas, apesar de estar passando por uma situação delicada, ainda se encontra num patamar muito otimista do que será para o futuro. O secretário afirma que já está trabalhando para reverter essa situação. Inclusive, essa semana voltei
da cidade administrativa em Belo Horizonte, tive uma reunião com o secretário de Turismo e Cultura do governo estadual, né, o Leônidas Oliveira, nos recebeu muito bem, ele entende esse destaque que posso estar tendo no estado de Minas Gerais, e um trabalho conjunto que, se Deus quiser, né, vamos ofertar aí, de principalmente mais visibilidade para o turismo de Poços de Caldas. Então saímos muito animados da reunião com o Leônidas, outras demandas foram abordadas, que em breve aí nós vamos comunicar para toda a população.